Bom, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Quem está chegando agora, seja muito bem-vindo a esse canal, que seja pro bem, né? Me chamo Lina, sou aqui de São Paulo. Bom, no vídeo de hoje, nesse episódio de hoje, pra mim não é um episódio tão feliz, por conta do que aconteceu. Num vídeo de ontem, eu gravei a gente aqui no mato e tal, buscando a mina d'água e explorando aqui, né, onde a gente mora, né, a propriedade, principalmente o mato, a floresta. E durante essa incursão aí, ó, ao mato, né, a gente se deparou com uma queimada muito grande, uma queimada gigante, a qual eu mostrei no vídeo para vocês a altura, que chegou, chegaram as chamas, né. Aqui é o local onde eu mostrei que vou fazer uma cabaninha pra mim. E o fogo chegou até aqui, até a nossa propriedade. Vou mostrar melhor dali pra vocês. Só um pouquinho. Então aqui é aquele espaço que eu falei que a gente estava só limpando aqui embaixo para, quem sabe, fazer a minha cabaninha, né? E aqui foi até onde o mato foi queimado. Até aqui. Muito próximo da minha casa. Daqui, ó. Só tá assim porque o Rubens correu para apagar. Mas mesmo assim ela caminhou, o fogo caminhou e foi até o final lá da nossa propriedade. Que aqui é muito grande, só que a maior parte da propriedade é mata. Então não se mexe, né? Ali, ó, no terreno ao lado, eu vou mostrar agora como é que ficou pra vocês. Então, essa parte aqui, que é onde até então eu farei a cabana, não foi atingida. Vamos ver o terreno do lado. Essa parte aqui da mata, opa, é bem fechada. Mas dá pra sair. Nossa, não acredito. Olha aqui. Olha isso. Isso aqui tudo era verde. Ó, por onde eu saí, ó. Quem assiste todos os meus vídeos vão lembrar daqui. Olha. Olha só. Ainda tá queimando. Olha o barulho do estalar da madeira. Ainda tá queimando. Aqui tudo eram troncos gigantes de madeira, que eu sempre tirava foto aqui. Aqui ainda é parte da nossa propriedade, pra cá já é outra pessoa. Olha isso, deixa eu ver se eu posso pisar aqui. Olha, a madeira tá em brasa.
Tá em brasa. Meu Deus. Olha essa parte aqui, eu sempre venho passear. Eu sempre mostro pra vocês como que ficou. Nossa, acabou com tudo. Olha a fumaça. Eu vou subir mais, vou subir até o fim. Nossa, acabou com o meu canto. Nossa. Meu Deus. Quem assiste os vídeos anteriores meus por aqui vão lembrar como que era isso aqui. Nossa. Olha aqui o gramado. Então, o fogo começou naquele terreno que tem aquelas duas araucárias gigantes. Começou de lá. E de lá ele foi vindo para os terrenos maiores daqui, passando por aqui. A divisa nossa ali, ó. Passou para a nossa divisa e queimou até o fim lá da onde a gente mora. Da minha floresta. Nossa. Tem fumaça até agora. Aqui, ó. O arame. A árvore. Aqui é a nossa divisa. É gigante aqui. Não tem como eu ir até o fim. Mas eu vou tentar ir só mais um pouco pra mostrar. Meu Deus. Uau. É, queimou bastante. E assim, a gente nunca pode julgar de que foi alguém que colocou fogo, nem algo assim, né? Tudo bem que é uma época de frio e uma época de seca ao mesmo tempo.
Só que uma fagulha, às vezes um cigarro que a pessoa joga da janela do carro, ou um fogo que você começa no seu quintal ali, que você acha que é um fogo controlado ali, uma fagulha dessa que vai com vento, ela cai num mato desse que estava extremamente seco e causa, né, tudo isso. E graças a Deus nenhuma vida, né, humana foi ceifada, né? Mas eu sou o tipo de pessoa politicamente correta demais, até que até o lixo, quando eu saio, meu carro volta cheio de lixo, porque eu deixo tudo dentro do carro para chegar em casa e jogar o lixo, né? Ao invés de jogar fora, que não existe fora, né? Fora seria fora do planeta, né? Que não vai demorar, né, o ser humano fazer. Mas eu penso em cada ecossistema que foi destruído, desde a minhoca que está lá no solo, né, que gerando vida e servindo de alimento para outros seres, como os pássaros. Por exemplo, hoje eu não estou escutando os pássaros cantarem, porque os animais tendem a fugir, né? Cobras, roedores, é todo um ecossistema que é destruído. Eu sei que é um papo chato para pessoas que não gostam da natureza, é um papo chato, né? Fala, e daí, animais morrerem, minhocas morrerem? Mas não, tudo isso é parte de um ecossistema. Não houver natureza, se não houverem os ecossistemas, não haverá raça humana, né? Então faz sentido, sim, a gente proteger a natureza e esse tipo de coisa. E tem gente, sim, tem pessoas, sim, que colocam fogo de, ai, que legal, brincadeira, vou tacar fogo. Tem, sim, tem esse tipo de pessoas, né? E tem os incêndios que são acidentais, né, mesmo, né? Porque eu acho que não tem essa coisa da autocombustão, né? Vai pegar fogo sozinho. É meio difícil. Aqui no Brasil, pelo menos, não faz tanto calor assim, né? Mas me deixou muito triste ontem, eu fazendo um vídeo tão legal e eu escutando um estalar forte de madeira. E durante o vídeo, se você ouvir com fone de ouvido, você vai ouvir que enquanto eu estava ali trabalhando, eu estava escutando um estalar forte de queimar, mas era algo muito forte. Tanto é que quando a gente saiu aqui, a gente foi perceber a altura que estavam as chamas, que foi que eu mostrei para vocês. Então é triste, porque agora que eu escutei um passarinho, aos poucos eles vão voltando, mas são muitos animais com certeza que morreram. Eu corri com medo dos meus cachorrinhos, porque eles se perdem muito, eu corri com medo deles entrarem e se perderem e ficarem sem ar e morrer. Então é, pra gente que gosta da natureza, é muito ruim ver isso. A gente sabe que a natureza ela vai se regenerar aos poucos, o solo vai se regenerar, a mata vai voltar a ficar verde, né? Mas são coisas que aqui na minha região acontece muito, acontece demais. E poderia chegar na casa de uma pessoa que mesmo tem uma casa, sabe? Então é isso que eu penso também. Mas foi só o mato que queimou, né? Foram só alguns animais que morreram. Essas coisas que me deixam triste com o ser humano, porque com certeza foi alguém, sabe? Que, sei lá, acidentalmente, como eu falei, às vezes jogou alguma coisa e o fogo se alastrou, aí não tem jeito mais, porque do jeito que tava foi muito rápido, é muito rápido. Mas é assim, né? Seres humanos entrando nas florestas e comendo animais silvestres e trazendo doenças que os próprios seres humanos não suportam, né? Falar, seres humanos fazem merda. Muitas vezes fazem merda. É óbvio que tem aqueles que se salvam e que estão aí para ajudar, para salvar animais e para proteger a natureza, e eu acho tudo isso muito válido, sabe?
Mas muitas das desgraças que acontecem e da destruição das vidas, não só animais, mas humanas também, é por conta do homem, né? Do ser humano. Mas tudo bem. Eu quis registrar esse vídeo para vocês. Como eu queria vir ver, né? Ontem eu não vim. À noite a gente não dormiu, porque o cheiro de fumaça foi a noite inteira. Stephanie passou mal com falta de ar. Eu passei mal com falta de ar. Ninguém conseguiu dormir de falta de ar. Então, assim, foi uma noite difícil. Agora já acalmou. Se Deus abençoar que caia uma chuva, seria melhor ainda, né? Para baixar as cinzas. E é isso, né, gente? Seguir a vida e continuar fazendo a nossa parte. Se cada um de nós faz a sua parte, não importa os outros, sabe? Muita gente fala, ai, fulano joga lixo, eu também vou jogar. Ai, fulano tacou fogo lá, eu também vou tacar, sabe? Não é assim. A gente tem que fazer a nossa parte, porque é o nosso planeta, é a nossa casa. Sem animais não há vida, sem natureza não tem vida humana, né? Mas tanto faz, né? Também se o ser humano entrar em extinção, né? Não sei. Mas é isso, pessoal. Esse foi o meu vídeo de hoje. Um pouco de desabafo também. Um pouco de tristeza de ver o que eu tô olhando aqui. Mas é a vida, né? Continuemos levando nossa vida e cuidando mais das coisas, cuidando mais das pessoas que valem a pena, como eu sempre digo, das pessoas que valem a pena. Cuidando mais daquilo que é nosso e valorizando aquelas coisas que realmente são importantes, que são as... O coqueiro. Que são as coisas simples da vida, tá bom? Vocês já me conhecem. Quem não me conhece direito ainda, assista os outros vídeos, né? Depois, se você gostar, você se inscreve no canal. Um beijo, gente. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Espero que seja um vídeo bom. Tchau. Fugiu.